Tá, não vai derrubar, não. Mãe, parece que eu caí ali de novo. Ô, rapaz, tá ruim? Cara, do céu, você tá fraco de bebida, cara. É, o estômago Eu vazio. pego do volante e vou tranquilo, você fica bem. Não é, cara. É falta de sal no organismo. Olha que bonito, ó. Isso aqui nós estamos em Piquete, tá? Eu, Claré, no Piquete, ó. Eu tô falando na gravação, eu, Claré, no Piquete. Nós estamos ali. Muito lindo. Pena que a natureza, infelizmente, a cachoeira vai ficando, né? Sei lá, o pessoal destrói. Tão lindo aqui, ó. Lá pra frente tem vários, tem umas 8 cachoeiras lá pra frente. Mas é muito bom, muito legal. Nós vamos despedir um pouquinho nós vamos embora. Aqui, ó. Tá esfriando. Bye, bye.